Olá, pra você que tem um ótimo gosto musical, meu nome é Pablo Sato e está começando mais um vídeo do canal Flog Rock. Dessa vez, trazendo de volta a biografia do Black Sabbath, com mais qualidade em informações. Lembrando que é um vídeo feito de fã para fã, tratando de um resumo, então tenha paciência. Bom, chega de enrolar, prepare o seu santo grau, fica tranks e vamos nessa! Black Sabbath ou Black Sabbath ou Black Sabbath, independente da pronúncia ou região geográfica do mapa, é uma banda de heavy metal formada na Inglaterra no final da década de 60. A banda também já explorou outras vertentes do rock durante sua história, como hard rock, o punk rock e também o blues. No começo de sua carreira foi intitulado como rock alternativo, assim como outras e tantas bandas novas que foi formando, criando novos estilos. Black Sabbath é considerado o pai do heavy metal e primeira banda de sucesso a colocar somente temas ocultistas e sombrios em seus primeiros projetos. Ao lado de Led Zeppelin, Deep Purple e Judas Priest, entre outras bandas, colaborou muito para a identidade do rock e da nova vertente chamada de heavy metal e todos os metais que estavam para nascer. Tudo começou em meados de 1966 na cidade de Birmingham, no Reino Unido, quando o guitarrista Geezer Butler conheceu Ozzy Osbourne após ambos se aventurarem em bandas de blues e diversas brigas e roubos. Após uma amizade intensa com o futuro baixista do Black Sabbath, Ozzy Osbourne resolveu colocar um anúncio em uma loja de discos que estava em busca de músicos para formar uma nova banda. O anúncio dizia o seguinte: Ozzy Zig, vocalista, procura banda, possui equipamento próprio. O anúncio atraiu a atenção do guitarrista Tom Iommi e do baterista Bill Ward, que estavam na banda de blues chamada Mythology. Quando Tom Iommi encontrou com Ozzy, lembrou que era o mesmo que brigava na escola. Ambos deixaram aquele passado infantil de lado e resolveram então formar uma banda junto com Geezer Butler e Bill Ward. O grupo passou a se chamar como Polkatuk, com Ozzy nos vocais, Bill Ward na bateria, Geezer e Tom Iommi nas guitarras, Jimmy Phillips no baixo e um tal de Clark. É simplesmente assim que eles se referiam a ele. Era um sujeito que tocava saxofone e demais instrumentos. A banda tocava blues, jazz e sucessos da época. Depois de tanto Ozzy conspirar para que a banda tocasse músicas mais pesadas e que fosse apenas um quarteto clássico, Jimmy Phillips e Clark saíram da banda e Geezer Butler assumiu o baixo de vez, tornando então a clássica formação do Black Sabbath que conhecemos. Após essas mudanças, a banda passou a se chamar Earth, ou Earth, vocês que escolhem, fazendo covers de músicas de rock da época, como Jimi Hendrix, Blue Cheers e The Beatles. Fora a adaptação do guitarrista canhoto Tom Iommi por não ter a ponta de dois dedos da mão direita, perdendo em máquinas de uma fábrica de metal antes de formar a banda. E por Ozzy não agradar os ouvidos cantando música dos Beatles e afins e outras também. Apesar dessas desavenças, o quarteto fez bastante sucesso nos bares do Reino Unido, chamando a atenção de um músico chamado Jim Simpson, no qual tinha muitos contatos de gravadoras e donos de casas de shows. Resolveu ser um empresário da banda, com uma proposta de ajudar a gravar uma demo e fazer shows na Alemanha. Sem muitas escolhas e com muita esperança, o quarteto fechou contrato com Jim Simpson, se tornando então o quinto membro da banda. Em 1969, a banda Earth teve que mudar o nome, pois já existia uma banda com esse mesmo nome. Dessa vez, os integrantes queriam algo que combinasse com o som que eles adotaram e que seja algo de impacto. Certa vez, o apaixonado por temas de terror, o baixista Geezer Butler, estava passando em frente ao cinema da cidade e deparou com o lançamento de um filme chamado Black Sabbath, do gênero terror.
Gazan Butler assistiu aquele filme e no dia seguinte, sob a pressão do empresário para a banda parar de fazer covers e começar a criar suas próprias músicas, Gazan Butler fez uma música inspirada nesse filme e falou com os outros membros referente ao Black Sabbath e o seu dia anterior. Tona Iommi e Ozzy ficou se perguntando por que as pessoas pagam para sentir medo. Ozzy se impressionou e começou a pegar ali a linha de raciocínio a que Gizem queria chegar. O tal negócio de fazer horror e falar no capeta andava fazendo sucesso. Todos ficaram encucados. Como então fazer horror na linha musical como uma banda? No cinema era outra coisa. Giz então tirou do bolso o rascunho da noite anterior escrito com o mesmo nome do filme. Ozzy pegou o papel e gostou do que viu e pensou mais ou menos assim, que poderia fazer algo desse tipo. E assim foi surgindo uma letra mais original e polêmica para a época. E futuramente nascendo a música Black Sabbath. Após ensaios, o quarteto já estavam cientes que o nome da banda seria Black Sabbath e bateram o martelo. Após fazerem alguns shows na Alemanha em pubs locais, o Black Sabbath começou a gravação de seu álbum de estreia. Foram apenas uma semana de trabalho, depois de tantas controvérsias e brigas com a gravadora Vertigo Records, a única que aceitou Black Sabbath, resolveu arriscar junto com a banda para fazer um álbum macabro, sem muito questionar as músicas do álbum. E por conta própria, colocaram uma cruz de cabeça para baixo no LP, contendo um poema satânico. Assim, em fevereiro de 1970, justamente em uma sexta-feira 13, é lançado o álbum que iria mudar a história da música, o Black Sabbath. O álbum foi duramente criticado, mas vocês estão ligados, né? Fale bem ou fale mal, mas falem de mim. Tudo que é proibido é mais gostoso. Os jovens compraram em massa esse álbum e a fama do Black Sabbath espalhou-se rapidamente. A assombrada música da abertura Black Sabbath e as fodásticas The Wizard e Nine foram sucessos garantidos. Apelidado por críticos e radialistas como música pesada, que mais tarde ia ser apelidada de heavy metal, confira os destaques dessa obra-prima. Mesmo ano de 1970, depois do grande sucesso do álbum de estreia, o Black Sabbath já estava com planos para o lançamento de um novo álbum e não cair no conto dos 15 minutos de fama e ficar marcado para sempre na história da música. Assim, em setembro de 1970, é lançado o lendário e fodástico álbum Paranoid. O Black Sabbath tiveram alguns problemas com a gravadora por causa da música War Pigs, que seria o carro-chefe do disco e que também daria o nome do álbum. A gravadora não aceitou tal ideia e o álbum passou a se chamar Paranoid, mas a música War Pigs, onde difamos políticos, passou a ser a música de abertura do álbum e cai entre nós. É muito foda.
O álbum atingiu o primeiro lugar nas paradas de sucesso da Inglaterra e agora atingiu o mercado americano. E vocês estão ligados, quando atinge o mercado americano, já atinge o planeta todo. Músicas como a Iron Man, aquela do super-herói, e a música feita às pressas, a Paranoid, viraram hinos, assim como a já pretendida War Pigs. Após o grande sucesso de Paranoid e bandas surgindo como Led Zeppelin, Deep Purple, foi atribuindo o marco zero do heavy metal e o início de uma nova geração do rock. O Black Sabbath deixou de ser uma simples banda de garagem a ser rockstars do mundo inteiro, fazendo inúmeros shows, lotando casas e com diversos empresários, no qual seria uma dor de cabeça no futuro. Com os ânimos à flor da pele, Black Sabbath estava se preparando para o lançamento de mais um novo álbum, dessa vez mais descontraído e sem muito clima de terror ou de revolta como os dois primeiros. Então, em 1971, foi lançado o terceiro álbum chamado Master of Healing, começando com uma tosse de Tona Iommi que foi remixada e o produtor resolveu colocar no disco. Diz a lenda que foi por causa da maconha de um fumante não identificado lá no estúdio. Black Sabbath acertou em cheio e manteve sua fama, alcançado pelo álbum antecessor, resultando em muitos e diversos shows. O álbum ficou marcado pela demissão do empresário Jim Simpson, acusado de não repassar todo o dinheiro dos shows. Ele não chegou a participar do último álbum, mas veio à tona após o lançamento do mesmo. Assim começa as diversas trocas e intromissões de empresários, que atrapalhou o progresso do Sabbath anos mais tarde. Em 1972, o Black Sabbath lança seu mais novo álbum, o Volume 4. Como sempre, a gravadora que sempre mandava na capa em nome do álbum, preferiu esse nome. Volume 4 teve grandes sucessos, destaques para a melódica Changes e a confusa Snow Blend, tornando-se outro hino.
com a ideia de fazer um álbum mais progressivo e absorver todo o conhecimento musical de cada um. Em 1973, o Black Sabbath lançou o álbum Sabbath Blood Sabbath, contendo a participação de Rick Wakeman da banda Yes, tocando teclado, destaque para a canção de mesmo nome do álbum. Após o lançamento de Sabbath Blood Sabbath, além das polêmicas e acusações de satanismo, coisas que já eram normais na banda, Ozzy estava passando por dificuldades com seu vício pelas drogas, fora alguns problemas pessoais dos demais membros e a troca de gravadora de Vertigo para Warner, atrasando o andamento e lançamento de um novo álbum que viria em 1975. Em 1975 foi lançado o álbum Sabotage, ou Sabotage, considerado o álbum mais diversificado da banda, podendo agradar muitos gostos musicais, contendo um pouco de pop, indie, blues e, lógico, o heavy metal, destaque para a música Hole in the Sky. Nesse mesmo ano de 1975, para iniciar uma nova fase do Black Sabbath com a nova gravadora, foi lançado o tão aguardado álbum ao vivo, We Sold Our Soul for Rock'n'Roll, contendo os grandes sucessos do Black Sabbath. Lembrando que apenas cito álbuns ao vivo ou coletânea quando achar necessário, então não dou muito destaque para esse tipo de material. No ano seguinte, em 1976, depois de tantas brigas com a nova gravadora e com os novos empresários, foi lançado o álbum Technical Ecstasy, sendo um divisor de águas para os fãs e a crítica, considerada por alguns o álbum mais fraco da era Ozzy, não tendo o mesmo impacto nem mesmo do antecessor. Outros defendem que esse álbum não teve o sucesso merecido devido a ele ter um som mais experimental e por ter sido lançado logo após o aclamado álbum ao vivo, e as pessoas ainda não terminaram de digerir aquele ao vivo. Yeah.
Após uma turnê conturbada do álbum Technical Ecstasy, pois Ozzy deixou de ir a alguns shows por causa da morte de seu pai, aumentando mais ainda seu abuso de álcool e de drogas, e também sua relação com os demais membros da banda. Só não caiu em profunda depressão, pois estava com a mente ocupada para o lançamento do próximo álbum, que foi lançado 2 anos depois devido a atrasos nos ensaios e pouca inspiração nos membros. Em 1978 foi lançado o álbum Never Sunny Day. Dessa vez não foi nem um divisor de águas. A grande maioria dos fãs da época disseram que foi o pior álbum lançado, contendo apenas a canção de mesmo nome como inspiradora e as demais apenas para preencher o disco. Never Sunny Day teve seu reconhecimento anos mais tarde, sendo até então a última lembrança de Ozzy no Black Sabbath. Uma curiosidade sobre a música Never Say Day é que ela inspirou a fazer a música tema do personagem do Chaves, o Seu Madruga. Tem uma semelhança entre essas duas músicas, né? Usou o riff dela para fazer a música do Seu Madruga. Seu Madruga se perturba, pisa em cima do chapéu quando ouve falar em aluguel. Seu Madruga fica louco, Seu Madruga se atrapalha quando o Kiko chama ele de gentalha. Mas Seu Madruga é boa gente e assim vive contente sem na vida perder a fé. Exatamente isso. Esse álbum foi a última lembrança com Ozzy nos vocais até então. Nosso querido Madman foi despedido da própria banda em 1979. Devido seu conflito com os outros membros, especialmente com Tony Iommi, deixando Ozzy em uma terrível depressão e anos mais tarde iniciando sua respeitável carreira solo, batendo de frente com o próprio Black Sabbath com a ajuda do guitarrista Randy Rhoads. Então deu-se início à difícil missão de encontrar um novo vocalista para substituir o carismático Ozzy Osbourne, pois o mesmo contribuía muito para o desenvolvimento das músicas e a interação com o público. Ozzy era a identidade do Black Sabbath. Por alguma ironia do destino, Ronnie James Dio, o carismático vocalista da voz inconfundível, que mais tarde seria considerado um dos melhores vocalistas de todos os tempos, foi demitido da banda Rainbow do guitarrista Rich Blackmore, pois era desprovido de beleza. Isso mesmo que você ouviu. Dio fez muito sucesso com Rainbow com a ajuda da fama do ex-guitarrista do Deep Purple, e por arrancar elogios dos críticos pela sua voz e suas performances vocais. Foram aspectos primordiais para Ronnie James Dio ser chamado para comandar uma nova era do Black Sabbath. Deu início a novos ensaios e novas expectativas dos fãs. Como é de costume, toda a banda de rock muda conforme uma virada de década, e com Black Sabbath não foi diferente. Agora com Dio nos vocais, a banda passou a ter um som mais pesado e rápido, e com letras falando de dragões, castelo, magia, misticismos, lendas e assuntos do gênero. Bom galera, essa é a primeira parte da biografia, onde é contado a trajetória da era Ozzy.
Inscreva-se no canal Flog Rock para não perder a parte 2, onde será contado a era de Dio até os tempos atuais. Terá muita coisa para contar, muita mudança de membros e muitas tretas. Eu imploro pelo seu joinha, críticas, sugestões de vídeos e observações nos comentários, por gentileza. Até a parte 2 na semana que vem. Se a parte 2 já for lançada, eu vou deixar o link na descrição desse vídeo, ok? Para facilitar a sua vida. Bom, até lá, falou e tchau!